E vamos para o quarto jogo do dia. Jogo entre Tefé Handball Clube e Alfa Handball Clube. Dois minutos para o atleta número 18. Lembrando que após o jogo iniciado havia 8 jogadores em quadra e por isso os 2 minutos dado para a equipe do Alfa. E a você que está chegando aqui conosco, seja muito bem-vindo à TV Lihan, transmitindo o Campeonato Amazonense de Handball 2022. 2022, Série Prata, fase de grupos. Não foi válido o gol, foi invasão de área. Placa ainda continua 0 a 0. Falta a favor da equipe do Alfa. Falta novamente. Lembrando que o Zezão também está jogando agora em Belém do Pará contra a equipe de Ananindeua, valendo, disputando o zonal para garantir uma vaga para o Amazonas no Campeonato Brasileiro de Handball, que acontecerá aqui em Manaus em novembro, do dia 8 a 12 na Arena Amadeu Teixeira. Então você que é amante de handball, não perca esse momento histórico.
Falta do ataque. Acabou invadindo ali a área, o momento pivô. Posse de bola da equipe do Alfa. O jogo ainda 0-0. Estamos indo para os 3 minutos desse primeiro tempo. E aqui no comentário comigo, ele, professor Alex Lima. E aí, professor? Você que está retornando ao cenário do handball amazonense, que estava no município de Tefé, a trabalho, volta para a capital e vem já voltando para a Liga de Handball do Amazonas, sendo diretor de seleção de base da Liga de Handball do Amazonas. Qual a sua expectativa para o ano ainda de 2022 e para 2023? Boa tarde a todos. Bem, nossas expectativas são as melhores possíveis com relação à base, né? A gente está com umas novas ideias, uns projetos que pretendemos implantar para otimizar mais e potencializar o potencial da nossa equipe e em todas as equipes do handball amazonense. Então a gente espera aí que a gente consiga exercer bons trabalhos e contar com o apoio dos clubes e aderir mais pessoas, mais praticantes para o handball amazonense. E é isso, são palavras do professor Alex Lima, que se torna nomeado pelo presidente Auricélio Andrade como diretor de seleção de base. Lembrando que é muito importante que nós possamos reavivar a base do handball amazonense. Chute ali dos 9, recuperou, houve novamente invasão de área. Vamos daqui a pouquinho saber como é que está a partida entre Zezão e a equipe de Ananindeua Pará. Valendo a vaga do Norte no Campeonato Brasileiro de Handball. Lembrando a você que a partir de amanhã começa as quartas de finais da Série Prata. E a partir das quartas, o valor do ingresso se torna R$10. Então você que for prestigiar o handball amazonense, o valor do ingresso é R$10. E atletas que apresentarem a sua carteirinha juntamente com seu RG, não pagará a entrada. Lembrando que é qualquer atleta de qualquer categoria. Trabalho de bola da equipe do Alfa. Felipe está na falta. Equipe de Tefé marcando muito bem. Placar ainda 1-0. Estamos indo para os 7 minutos do primeiro tempo. Sozinho. Mais um gol da equipe do Alfa. Não foi gol. Foi invasão de área. Tentou contra-ataque, ele não conseguiu. Recuperação de bola da equipe de Tefé. Que loucura, correria para cada lado. Amarra canoa e o cachorro que tá a correria. Alfa perdendo a oportunidade de fazer o segundo gol. Professor, o senhor que trabalha com a base, a gente sempre ensina.
cara a cara com o goleiro, não tem firula. É porrada no gol, não é? Sim, claro. Até porque aí a gente nunca sabe a competência que o goleiro tem, né, de pegar essa bola. Então, desperdiçar um ataque com firula é a pior coisa que tem. A gente não sabe o que vai acontecer no decorrer da partida, como é que a nossa equipe vai se comportar com os problemas apresentados. Então, aproveitar as oportunidades que se tem é a melhor forma de se fazer. E é isso. Indo para os 8 minutos e meio deste primeiro tempo. Primeiro gol da equipe de Tefé. Vibra muito o ginásio. René Monteiro.
Campeonato Amazonense de Musical 2022. Série Prata. Jogo entre. We'll be right back.
started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my...
Thank you.
Atualização do jogo do Zezão no Zonal acontecendo em Belém do Pará. Zezão ganha por uma bola, 38 a 37 da equipe de Ananindeua. Zezão que amanhã ainda tem... levando o nome do Amazonas, acaba ganhando a partida de hoje contra a equipe de Ananindeua por uma bola. 38 a 37. Lembrando que ainda teremos mais dois jogos na noite de hoje. Jogo entre Novo Aripuanã e Novo Airão pela chave B da Série Prata. Lembrando que amanhã começa as quartas de finais e o valor do ingresso é R$10. Esse valor será revertido para a Taça Amazônica e para o Campeonato Brasileiro, que será aqui em Manaus. E se você é atleta federado na Liga de Handebol do Amazonas, basta você apresentar a sua carteirinha juntamente com o seu RG. E sendo de qualquer categoria, você não paga ingresso. Os jogos irão acontecer no ginásio do Rio Negro Clube. E amanhã, a partir também das 10 horas da manhã, a Série Prata. A Série Prata. Os não classificados disputam a Série... a Série Bronze. Os não classificados disputam a Série Bronze do Campeonato Amazonense de Handebol 2022.
Campeonato Amazonense.